você tá dado, maluco. O meu X é vapor, o meu X é vapor. Fala, dá logo o papo logo, ei, com a baixa do desenrolo. Por favor, tá dado, cara. Fala a verdade, irmão. Fala a verdade, irmão. Fala a verdade. Fala a verdade. Alô, tá ouvindo? Tô ouvindo. Daqui a pouco te ligo de novo, peraí.